tio? É. E aquele? Baixo. Por que tem uma fêmea e um macho? Pode ir, pode ir. Isso aqui é um colégio, Santo Maria tem bastante criança. Esse aqui é comedor de ovo. Nossa, eu quero esse aqui. Minha vizinha. Já comeu isso aí? Aqui o picão aqui. Esse é um bicão. Aí, Jerusa, esse é do bicão grande, que esse aqui é graga. Jerusa. A Ana do lado de cá. Isso aí tá até com o pescoço pelado. Pode ter que tirar foto. Vamos ver o outro. Ali. Eu vou
Quer ver, Guaxa? Vai ser tudo louro? Não é outro tipo de louro. Você cai. Dá um carinho lá no seu, Aí essa é a casa do... Vai, isso daqui é... Daqui é fêmea, é mais grossa. Nossa, quer pegar? Lá não. Aquele lá tá com uma piranha, não nada lá, tira. Olha lá, brincando com a piranha. Olha lá, que bonitinho. Você é bonitinho, macaquinho. Pega uma laranja, pega uma banana, dá um pedaço aí. Dá um pedacinho aqui, dá um pedaço Ah, aí. você quer pegar a câmera, né, rapaz? É tudo frio. Não entendi nada que você falou. Não, a dó deles. Dá a mão pra ele. Hã? Dá a mão pra ele. Ele não. Vai lá, ô Vanessa, pertinho dele. Só. Ah, não, tenho medo dele morder o seco. Melhor ficar aqui mesmo. É bobinho, ela não solta, né? Hã? Se ele puxa a mão dela, ele morre. Um dia ele já arranhou eu. Olha lá o solto lá, amor, em cima da grade, olha lá. Né? Cadê que eu não tô vendo? Aquele que você não gosta. Faz nada, não? Olha lá, Vanessa, olha, Vanessa. Não vai perder, viu? Ele veio, Olha lá, Bia. Ele pegou o negócio e fugiu, Bia. Vai comer, Bia. vai pulando pra mim. Você é lindo, tá? Tá pulando pra ela. Esse é um dos macaquinhos mais lindos. Agora o macaquinho que totô. Dá, que é um C. Olha lá. Tem que ver. Ele não faz nada, Bia. Ele é mansinho. Vem? Meu Deus do céu. Um fudido. Ah, para, mano. Tem mais medo de ser do que você dele. Ele vai voltar, né? Ele não faz nada não, Bia. Ah, amor, filma ele aqui, ó. Amor, já fumei agora. Amor, pegou. Coruja. Tá lá nas corujas. Oxe, cadê?
Vai sim, Vai mano. esse daqui, ó. Ó, daqui.